Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal, bem-vindos ao vídeo. E finalmente vamos trazer aqui a demo de 30 minutos do Resident Evil 2. Só que com uma diferença: a gente vai explorar tranquilo. Por quê? Porque eu consegui um hack, um trainer. Essa é a vantagem de se jogar no PC, que a gente consegue resetar esse tempo. Então a gente consegue jogar mais de uma vez. Eu não sei se o hack funciona, se não funciona. Eu vi alguns vídeos e tá funcionando. Mas se não funcionar, a gente conheceu o jogo. Vamos testar aqui. Pode ser jogar... O jogo final pode ser diferente da demo. Você só pode jogar a demo por um período de 30 minutos. Você só pode jogar esta demo online. Leon S. Kennedy, um policial em seu primeiro dia, só queria fazer uma última parada em um posto de gasolina, nos arredores de uma cidade, quando se viu cercado por uma multidão de zumbis. Com Claire Hatfield, uma nova amiga, ele fugiu para Raccoon City, mas um acidente acabou os separando. Abrindo caminho pelo caos das ruas da cidade, Leon conseguiu chegar à delegacia. Mas será que lá é seguro? Vamos lá. Vocês sabem como eu sou cagão nesses jogos. Eu não sei como é que vai estar a qualidade gráfica, se vai, tipo, travar, se não vai travar. Eu não gosto dessas aberrações cromáticas, eu acho que é assim que chama. Eu não curto. Aqui, ó, isso aqui eu não gosto. E desfoque de movimento também não gosto. Esse aqui a gente clica. Por enquanto só. Pra mim assim tá melhor. Dá pra gente sair aqui, galera, ó. Oh, what the hell? Não morre. Fica molhado. E aqui, galera, a gente não vou perder muito tempo, porque aqui eu já sei mais ou menos o que tem que fazer, beleza? Esse início aqui. Então não vamos perder muito tempo, porque são 30 minutos, mas ainda que a gente tem bastante tempo. Deu uma travada brusca. Tá bonito, hein? A Capcom tá sabendo trabalhar seus jogos. Desde o Resident Evil 7, eles estão sabendo trabalhar seus jogos. Igual estão fazendo com Devil May Cry. Eu não sei se a gente tá... Ó, a gente tá apertando S, que mostra aqui o tempo que a gente tem, ó. Isso é uma coisa que eu tava vendo alguns youtubers não estavam... querendo saber como vir o tempo e não tá rolando. Aqui tá fechado. Opa! Alguém entupiu o banheiro ali. A câmera ela lembra um pouco do Resident Evil 6, mas só que bem melhorada, viu? O Resident Evil é muito... O 6 é muito ruim de mexer a câmera. Precisa daqueles cortadores lá. Hurry! Open up! Vamos ajudar o maluco que ele tá doendo. Please, give me your hand. Help me. I got you. Give me your other hand.
Adeus monetização. O gráfico tá lindo, mano. Eu pesquisei um bocado, tá, galera? Isso aqui é pra gente achar outra saída, só que na demo não tá disponível. Pô, nada, mano. Caralho, mano, tu tá vivo ainda. Ai, caralho. Jesus! They're everywhere! Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora, para não. Vai, vaza, vaza. Eu tô gravando esse vídeo, galera, agora no dia 12. Vou tentar postar agora mesmo, tô gravando agora de entre meio-dia. Vou tentar postar agora antes de ir trabalhar, que eu vou já pro trabalho. Mas vou tentar postar logo. There was another officer I could... Qualquer coisa que vocês quiserem, eu posso deixar o link pra quem quiser ficar explorando, tentar a demo do trainer na descrição, pra vocês baixarem e aproveitarem a demo ao máximo. Eu vou primeiro terminar essa jogatina e eu faço o teste. O treino ele dá super velocidade, bala infinita, acho que não recarregar e resetar o tempo. Acho que ele dá essas quatro opções. Só que a gente vai usar só o do tempo. Vocês usem do jeito que vocês quiserem. Ok, Lieutenant, I'm ready. Cara, na minha última live do Dark Souls 2, o microfone tava com áudio horrível, eu não sabia porque tava numa configuração que eu mexi e não tinha voltado pro normal, aí tava com áudio de celular o microfone. Isso é boa notícia. We can get you to hospital. No, sim, uma coisa que eu quero comentar com vocês. A expressão facial dos personagens tá incrível. You save yourself first. Preste atenção na expressão facial desse policial. I'll come with you, but I just slow you down. Olha a expressão dele. Foquem na expressão dele. Can't take him. Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, aí, ó, uniform or not, you do not hesitate. You take it out or you run. Got it? Yes, sir. O cara tá muito massa a expressão facial. Ele passa a emoção do momento ali que tá acontecendo. Ah, e não repare a bagunça aqui atrás, é porque eu ainda tá em fase de... equipe na tela do inventário para usar a faca e tal. Tô em fases de mudanças. Beleza, aqui a gente já vem aqui direto, ó, aqui, apertando espaço. E batendo a gente usa a faca. A gente já gastou quase 10 minutos.
Adeus, monetização. Caralho, quem pendurou esse maluco ali, velho? Na moral. Beleza, tem uma chave. Ai, meu Deus. Tem munição aqui não? Dez minutos. Os caras não dropam nada, mano. Trancado. Aqui abre. Aqui, ó. Adorei. Não, não. Um, dois, três. Só fica ali mesmo. Morre, caralho. What the? Ah, tá de sacanagem, né? 102, 103, 106, 109. Eita, o 3 tá quebrado. 106. Acho que é o 109 agora, né? O 2 e o 3 tá quebrado. Munição tá sendo muito tiro para matar um cara desse. Pólvora. Ó, enchi o inventário.
faço nem ideia da senha. E eu não vou ler arquivo dessa jogatina, não. Essa é a primeira, a gente vai jogar numa boa. Levantou. Vão dropar umas balinhas, né? Esses meninos aqui. Cai, molho, tá lá que mexendo. O filme contém provas. Foto comemorativa. Só isso. Isso aqui é o que? É pólvora. Cai molho, tava aqui mexendo muito. Calma aí. Que aí eu tenho pausa também. Caralho. Tem munição, por favor. Juntar pólvora com pólvora dá bala. Gostei. Ai, cara. Aqui a gente já pode guardar itens. Olha o abuso. Tá fechado aí. Graça, velho, os bichos não morrem. Aqui eu vi a galera falando que é a senha bio. Confirma. Eu pesquisei um pouquinho. Ai, cara, susto, caralho. Ai, cara. Tá acabando a faca. Só por precaução, não. Vai aqui. Descartar, vai. Cagaço. Ah,
susto com a sombra, mano. Ai, meu Deus. Ah, não tem como ser bio, não. Nem tem B. Tem U? Tem M aqui? Aqui eu não faço ideia, não. Licker, viado, Licker. Eu sei que essa chave dá pra usar em um monte de porta que tem lá pra trás. Só que eu não sei. Eu vou... Não dá pra descartar a chave. Temos 9 minutos. Esse bicho vai me pegar tanto, mano. Pochete. Ih, show, mano. Vano. Are you okay, Marvin? I've got something to show you. It's important. Copy that. I'll be right there. Tá acabando o tempo, galera. Gordo. Caralho, vai acabar o tempo. Eu tô perdendo tempo aqui. Caralho, velho, porque vocês não morrem? Thank you.
Ah, já entendi o quebra-cabeça aqui, mas não vai dar pra fazer não. Temos 5 minutos. Não dá não. Tem que achar a alavanca, aquela porra toda lá. Jogou por 25. There you are. Come here. Take a look. Yes. I knew she'd make it. Oh, you know her? Yeah. Name's Claire. I came into town with her. You can get to that courtyard. Through the second floor. East side. I'm on it. Thanks, Lieutenant. Terminamos a demo, finalizamos sem morrer, sem sofrer ataque. Tentou de novo zero vezes, modo padrão, tempo de conclusão 21 minutos. Se eu não me engano, quem consegue finalizar tem tempo para jogar novamente, se eu não me engano. Mas vamos ver aí, porque tem um trailer. I want to find out what's happening here. She's the one at Umbrella responsible for unleashing the virus. Seems to be evolving much faster than expected. You gotta be kidding me. God only knows what's down here. What the hell? It'll be all over soon. Let me go! I'll get you, you fucker! Ada! Sherry, I'm coming! I'm not handing over anything! Oh, Jesus Christ! Who's that? You don't know what you're up against. The whole place is coming down. That's a pretty damn good idea. Ain't his thing. E? This is Hunk from Alpha Team. Man, I thought you were all wiped out. Ah, Shindo. Trajes diferentes. Não. Vamos ver lá se o tempo reseta. Ah, a gente fica com 4 minutos para fazer mais alguma coisa. Vamos aproveitar que a gente já terminou e a gente testa o trainer aqui, beleza? Vamos lá e... 30 minutos novamente! 30 minutinhos pra gente descobrir coisas restantes. Resultados. Show, galera. Show. Curti demais o jogo. Talvez eu traga um outro vídeo, a gente explorando melhor, já sabendo tudo, onde tá tudo. Então... se vocês querem que eu traga um vídeo com a munição infinita, com a porra toda, que é pra gente ir arregaçar e descobrir tudo que tem pra descobrir nessa demo aqui, deixa o like e comentem aí, beleza? Que ajuda demais. É isso aí, valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!